Muito bem, bater um papo com o presidente da APA, doutor Antônio Duran, levando informações sobre a Expo Agro deste ano. A expectativa são as melhores, então está certo? Uma programação vasta, recheada, com muitas novidades, então está certo? E você não pode ficar de fora. Vale salientar que você tem que adquirir o seu kit. E vamos adquirir as informações agora. Obrigado por se colocar à disposição e, desta forma, municiar a família ariquemense, a região do Vale do Jamari, com informações. Ricardo, é um prazer aqui atender, né, nossos telespectadores do Canal 35, sua grande audiência. E mais uma vez a APA vem com uma proposta muito boa para o município de Ariquemes, para o Vale do Jamari, não só pela Expoare, mas pela grande agroária que nós estamos fazendo. A queima do alho virou violada, uma cavalgada maravilhosa. Então, o objetivo da APA é divulgar tudo que tem de cultura, lazer no município de Ariquemes, favorecer o comércio, melhorar a economia local. E, por que não, grandes shows para trazer o estado inteiro para dentro de Ariquemes. Bom, eu vou fazer uma retrospectiva, vamos voltar um pouquinho no passado. Você foi reeleito presidente da APA. Como é que foi esse primeiro desafio? A primeira expoária deu um friozinho, depois veio a segunda. Como é que foi? A gente assumiu o primeiro mandato em 2018, né? Foi a primeira expoária, que a gente já fez um modelo também diferente. Lógico que a gente é mais inexperiente, a gente quer fazer tudo muito perfeito, que agradar todo mundo, né? E aí depois fizemos o período de pandemia, que foi um período difícil, né? Praticamente 3 anos parado, e a gente mantendo as despesas, porque aqui é uma cidade, né? O parque. E aí conseguimos reativar tudo, muita felicidade, a aceitação da população, e encontramos esse modelo ideal entre agroar e expoar, que é um modelo que a gente tem um grande público, 4 dias de portões abertos, praticamente esse ano vão ser 6 noites de show, né? 2 rodeios, sorteios, então muita diversão, muito lazer e principalmente preços justos, acessão da população ao parque com facilidade e, se Deus quiser, nós vamos agora para a 39ª Expoare com mais sucesso ainda. A Agroare, dentro da Expoare, foi uma cartada de mestre, principalmente para aqueles que vão participar, os expositores da Agroare. Realmente, a informação que eu tenho do ano passado, pessoas que estavam no anonimato, né, aquela venda razoável, saíram desse anonimato, foi uma cartada de mestre. Eu acho que a diretoria acertou nesse modelo, né, nós tínhamos que mudar o modelo. São 4 dias de Agroare, portões abertos, 24 horas, então isso favorece o comerciante, a agroindústria, o pequeno produtor. A Agroare traz cursos profissionalizantes, ela traz muito conhecimento e tecnologia para a nossa região, então isso acaba perdurando durante todo o ano nas vendas do comércio, nos investimentos das propriedades rurais. E eu acredito que é um modelo que veio para ficar, né? É um modelo que a população tem um acesso livre ao parque, as famílias podem participar da festa que é deles, a festa da cidade, né? A APA ela é só organizadora do evento, né? Então, eu acredito que foi um modelo muito bom e que provavelmente vai perdurar por muito tempo. Agora, esses relatos, conversando com o próprio secretário de Agricultura, né, eu participei de 2 reuniões, nós estamos acompanhando de perto essas reuniões, nós teremos aí expositores da região toda. Sim, sim, vem praticamente expositores do estado todo, né? Nós estamos com um parceiro forte novo, a Marília Nutra, de Jiparaná, nós temos empresas que estão investindo aqui em Ariquemes, né? Então, graças a Deus, enxergando esse nicho, essa possibilidade, porque nós estamos nas principais praças do agro e da pecuária do estado de Rondônia, do norte, né? Nós temos uma piscicultura forte, uma mineração forte, temos o café que está fortalecendo muito. Então, nós precisamos de cursos profissionalizantes, empresas de ponta que tragam essa capacidade tecnológica e formação profissional, que eu tenho certeza que isso vai refletir na mesa do ariquemense, porque com salários melhores, com emprego, né, com distribuição de renda. Então, eu acho que é um modelo sensacional. E, digamos, a cidade abraçou, Prefeitura Municipal, nossa Câmara dos Vereadores, nossos deputados estaduais. Então, é um modelo que está agregando a sociedade de cima e embaixo. Queima do alho, expectativa? Melhor do mundo. Esse ano nós temos 2 shows nacionais, Goiânia e Paranaense, Joaquim Manuel, que é o compositor da música Boate Azul, né? Mais 8 atrações regionais de grande nível. É uma festa que começa com a grande cavalgada na Avenida Tancredo Neves, depois ela chega ao Parque de Exposições. Nós teremos vários restaurantes, várias instituições de caridade também oferecendo alimentação a custo bem baixo.
Então a gente convida toda a população. Essa festa é uma festa maravilhosa. É o sábado até noite, até tarde da noite. Então vocês vão ver vários estilos musicais e eu acho que é uma grande chance de você mostrar isso para a família, se divertir com a família. É a festa da família de Ariquemes. A cidade ganha, né? Aquece, hotel lota, é um efeito dominó positivo, né? É, eu fico muito feliz que eu vejo os hotéis lotados, o amigo meu, dono de posto de gasolina, falando para mim que é o mês que ele mais vende no ano. Quando o prefeito chega em mim e fala, a prefeita fala, olha, é o melhor ICM do ano. Então, eu até fico assim, pô, algumas pessoas às vezes fazem pouco, mas grande maioria de Ariquemes adora a festa e faz questão de estar presente, assim, de um jeito ou de outro, mas participando da grande Agroari, da grande Expoari, dos eventos que a APA pode oferecer. A Queima do Alho é uma festa recente também, uma festa de 6 anos para cá, né? Antes a gente só tinha cavalgado, não existia Queima do Alho. Então, são dias a mais para o comércio, que os hotéis lotam, os restaurantes lotam. Trouxemos os restaurantes para dentro do parque o ano passado, um sucesso, os restaurantes lotados aqui, o povo vindo para o parque para jantar com a família, depois vai ver uma montaria, um show. Então eu achei que ficou muito bom e a gente quer que isso cada vez melhore mais, Ricardo. Concurso leiteiro, a premiação está fantástica, viu? O pessoal estão deixando as vaquinhas já, estão aquecendo as vaquinhas já, porque a disputa vai ser, a informação que eu recebi do próprio secretário de Agricultura, Antônio Marcos, vai ser, esse ano a Jiripoca vai piar. É, depois de 12 anos, a gente está resgatando o concurso leiteiro graças à Agroária. Sem a Agroária não era possível fazer concurso leiteiro, né? E uma premiação em torno de R$100 mil, premiação, não é custo do concurso, né? Então, só a premiação girando em torno de R$100 mil, eu acho que se não valorizar o nosso produtor de leite do município, o maior concurso do estado, e depois de 12 anos a gente tendo a oportunidade de voltar a realizar e valorizar esses grandes homens que acordam de madrugada para colocar o leite das crianças em casa, né? Os shows, realmente, vocês quando terminam uma Expoari, vocês já estão pensando em outra. As expectativas são as melhores, a gente vê que foi escolhido a dedo mesmo. É, a gente tem um cuidado de agradar a população dentro do que a gente tem uma pesquisa, mas também pensando a longo prazo, né? Então a gente não pode, um ano depois, contratar um show que e às vezes não vai chegar firme daqui a um ano, né? Então nós conseguimos esse ano o Henrique Juliano, que é o grande sonho de Ariquemes, primeira vez em Ariquemes, Hugo e Guilherme, que era quando a gente contratou a novidade, hoje já estão lá em cima, né? Maiara e Maraíza, que fez em 2018 um show maravilhoso, faz 6 anos que não vem aqui e hoje elas são o top do que tem na área delas aí, né? Iker e Gilmar, que é a sensação hoje do sertanejo moderno e também fazem raiz. Grande novidade esse ano, né? A banda Magníficos, que é uma banda tradicionalíssima de forró do Nordeste. E num dia que é a quarta-feira que nunca teve show na APA, né? Então a gente está fazendo banda Magníficos, Iker e Gilmar, Hugo e Guilherme. Aí vem Henrique Juliano, Maiara e Maraíza e os Agroboys, que é um estilo musical totalmente referente, que agrada os jovens. Eu acho que toda grade agrada os jovens, toda grade agrada a pessoa de mais idade, o tradicional. E 90% shows inéditos, que nunca vieram no município de Ariquemes, mas que estão no alto do que tem de melhor no Brasil. Vamos falar de movimentação, linhas de crédito, expectativa. Foi feito um balanço do ano passado, quanto que os bancos movimentaram, o quanto que a Expoari movimentou o ano passado e as expectativas para esse ano? Ricardo, esse balanço ele acaba sendo um pouco difícil, por quê? Porque você, quando faz uma feira como a nossa, você tem intenções de negócio que perduram até 90, 120 correto, dias. Correto, correto. Então as pessoas vão lá, vem aqui, faz um acordo para comprar uma caminhonete e vai lá no parceiro, na Gima, na Mega, comprar daqui 90 dias, né? Então, a gente sabe que existe esse giro do negócio. Eu sei que a APA movimenta milhões, né? Direta e indiretamente. E esse ano, nós temos um acordo com as instituições financeiras, né? Que vão estar presentes aqui no parque durante a Agroari, os nossos bancos, as nossas cooperativas de crédito, que vão estar com linhas especiais de atendimento ao público e aí também ao investidor. Então serão grandes oportunidades, principalmente para quem investe em energia solar, em aprimoramento rural, cerca elétrica, melhora da qualidade de armazenamento do leite. Então as empresas vão estar no parque e as instituições financeiras vão estar dentro do parque, facilitando a aquisição do pequeno, médio e grande produtor.
Bom, no tocante, kits, o pessoal adquirir kits, né? Nós temos aí formas de pagamento, as empresas, aquela parceria permanece, né? Sim, sim. Nós lançamos o primeiro kit promocional, foi um sucesso. Esgotou, né? Esgotou. E a APA também disponibilizou mais 1.000 kits depois para poder dar, atender um pouco mais a demanda. Estamos no segundo lote, né? R$400 em até 5 pagamentos no cartão. Vários pontos de venda, nas páginas da APA tem tudo, os pontos de venda, inclusive nos banners que vocês veem na rua, tem os QR Codes, você pode ir lá com o teu celular fazer tua compra direta. Né? Nós temos a guichê web pela internet fornecendo, temos os ingressos individuais diário, temos ingressos da queima do alho já disponibilizado. Então a facilidade hoje de acesso, compra e a facilidade que a APA permite comprar o kit em 5 pagamentos, por quê? Nós queremos que você compre o kit, nós queremos garantir um grande público no evento, queremos que você esteja aqui com baixo custo, para isso que o kit existe, para que você não pague um, dois shows só, que eu quero que você com dinheiro de dois shows compre o kit e venha participar ainda desses sorteios que nós vamos estar entregando, né? Esses grandes sorteios financeiros para as pessoas que vão estar presentes na festa, além de curtir uma grande festa, você compra um kit, você vem todos os dias, são 6 shows, não é brincadeira isso aí, né? Aí você tem um rodeio de qualidade, você tem sorteio de barras de ouro em dinheiro, você tem provas equestres, além do parque que vai estar a coisa mais linda, com as empresas expondo, com a possibilidade de vocês conhecerem tecnologia e coisas novas. Bom, o sorteio, você citou ali, ó, impressionante. Nós temos dia 28/7, R$50.000, dia 29/7, R$30.000, e dia 2/8, nós temos aí R$40.000. Olha, é impressionante, né? Tem pessoas que gostam muito do sorteio, vem por causa do sorteio, né? Então vocês agregam, tem para todos os públicos, show, rodeio, quer dizer, não tem como, é impressionante. A pessoa que gosta do sorteio, ele fala, eu encontrei um senhor, eu disse, Ricardo, eu gosto do sorteio, mas não tem jeito. A minha filha já gosta dos shows, a minha esposa já gosta do rodeio, viu? Quer dizer, para toda a família, é impressionante essa diversidade, né? A ideia é essa, né? Você agradar a família toda, né? Cada um tem um gosto, cada um tem uma preferência, né? Mas o que a gente quer é que a pessoa esteja na arquibancada, assistindo um rodeio em segurança. Nós temos uma insegurança fantástica aqui no parque. Você está vendo um rodeio, daqui a pouco vem um sorteio de um dinheiro. Se não vir o dinheiro, vai vir um grande artista. Toda noite você tem alguma coisa, né? Para casa, sem nada, você não vai. Alguma emoção você leva. Agora, eu gostaria de ponderar uma situação muito que você prestasse atenção. Você chega no dia da festa, né, tem a queima do alho, o baile do cowboy, tudo organizadinho, né, tudo redondo, fantástico, você se diverte. Mas olha, vou falar para você, para eles que estão na organização, é bem exaustivo. Por exemplo, nós gravamos essa entrevista numa pausa de uma reunião que já aconteceu, quer dizer, o término de uma reunião, Corpo de Bombeiros, Polícia Rodoviária Federal, o presidente da Associação dos Mototaxistas, outros segmentos. E daqui a pouco tem uma outra reunião também. É impressionante, não para. Até o dia da festa, reunião em cima de reunião, melhor aqui, corre ali, é impressionante. Né? É isso aí, Ricardo. A gente vem trabalhando há muito tempo, já há mais de 5 anos, que tem que melhorar. A gente se preocupa com o trânsito, que a pessoa chega no parque feliz, tranquila, sem estresse, com a saída, com a segurança dentro do parque, e também atender bem esses profissionais, como os mototaxistas, os motoristas de aplicativos, os taxistas, que também fazem parte do evento e ajudam a engrandecer o evento, né? Porque eles precisam ter acessibilidade, eles precisam ter agilidade. E então a gente tem reuniões que a gente consegue induzir um trânsito até certa hora, vem, salta a hora, vai, para o PRF, né, o comando da PRF ajudando a gente a organizar a rodovia. A Polícia Municipal também participa, Polícia Militar. Então isso é todo um engajamento de reuniões e reuniões, vai se aprimorando, faz uma coisa num ano, vê que uma coisa não ficou legal, conserta para o outro. Então, quando a gente vê alguma coisa, você pode ter certeza que a gente está tentando fazer o melhor. Né? Às vezes alguma coisa sai fora um pouquinho do controle, mas a última festa foi maravilhosa, não tivemos incidentes. Né? Nós temos um sistema, graças a Deus, que o poder público se uniu e hoje ajudam a realizar esses grandes eventos que a APA proporciona.
Bom, eu não vou me alongar muito na entrevista não, porque se eu falar tudo, eu vou ter muitas novidades. Então a gente vai dosando nas entrevistas. Eu quero mandar um abraço para o Fábio Lima, ele nem sabe, mas já está convocado, viu? Nós temos as redes sociais e o Fabão, ele é estilo boiadeiro mesmo, né? Ele está nos rodeios por aí. Então a região do Vale do Jamari, o estado de Rondônia conhece bem o Fábio Lima. Uma pessoa humilde, uma pessoa tem um carinho muito grande por ele. E ele vai ser o garoto propaganda, viu, das redes sociais. Vamos conversar com ele para gravar uns tapezinhos, né? Tá disparando. Ele nem sabe, viu? Já tá intimado, né? O Fábio Lima é um dos primeiros amigos que eu conquistei aqui em Ariquemes, né? Quando a gente chegou, ele trabalhou comigo no postinho do 9. Começou... Sério mesmo? Sério, começou a fazer o programa de rádio dele. E um amigo meu, e graças a Deus é um talento, né? Um talento aí que a gente vê o carisma que ele tem nas cavalgadas, nas locuções aí. E eu fico muito feliz com essa lembrança que você fez dele, né? E eu faço meus votos e assino embaixo que vai dar certo. Duran, agradeço pelo carinho, pela atenção. A sua mensagem à população de Ariquemes região? Olha, a diretoria da APA está realizando esses eventos com o maior carinho do mundo, com maior atenção a vocês. E o que eu peço é que vocês participem, venham com felicidade, com alegria, tragam suas famílias, se organizem para isso, os kits estão à disposição. Nós vamos segurar esse segundo lote até onde dá. A gente quer que a família do Vale do Jamari venha participar dessa festa que está sendo feita com o maior carinho do mundo. Agradeço a vocês, agradeço a paciência, a compreensão. E a gente está aqui disponível para também ouvir vocês. Um abraço a todos e espero ver vocês no nosso evento. Em Ariquemes, a luz do sol não apenas ilumina o novo dia, mas também revela a grandiosidade que está por vir. Em 2023, a Expoari fez história. Mas como em toda grande história, o próximo capítulo reserva ainda mais surpresas. E este ano, queremos superar todas as expectativas. Vocês estão preparados para algo ainda mais grandioso? Esteja pronto para testemunhar algo revolucionário. Porque em 2024, a maior do Norte será ainda maior. 39ª Expoari, de 27 de julho a 4 de agosto. Para abrir a festa, no dia 27. Hugo e Guilherme. Que eu fui mais, que eu fui foda, até a mão sim. Pega seus ex, enfia um dentro do outro, que não vai dar nem metade da metade de mim. O prédio inteiro sabe que a gente acabou. Não foi só eu, até o porteiro chorou. E de você o que sobrou? Só a saudade, seu cheiro de elevador. No dia 30 de julho, com portões abertos, Ícaro e Gilmar. Cumpriu que o amor não mata, e a saudade dói mais massa. Que a felicidade não tá pendurada numa boca qualquer, e que você é foda com M de mulher. Abusa no batom vermelho e se arruma. Enxugue o olho e corrija essa postura. Coloca aquela roupa curta que te faz parar a rua inteira. Melhor sozinha do que mal acompanhada. Cê é muita areia pro caminho desse cara. No dia 31 de julho, Banda Magníficos. No céu não tem estrelas nem lua. Tua falta me leva à loucura. Tenho medo do anoitecer. Amor, me leva, faz de mim o que quer.
na quinta, 1º de agosto. O show fica por conta de Henrique Juliano. No dia 3, o show mais aguardado. Maiara e Maraíza. Isso aí, como ruim da história, então fala aí. Que a culpa é nossa de ser ter traído, de ser ter mentido, de ser um bosta. Que a culpa é nossa. Já que eu não sei que cê é de verdade, já que todo dia cê é uma pessoa, já que cê tem várias personalidades, seu narcisista, seu covarde, tô terminando com todas as suas partes. A que me trai é que é solteira, que cê não foi homem de verdade. E para fechar a festa, no dia 4, os Agrobóis. Olha elas descendo no curral, o som bem alto e eu já tô no grau, o pau torando e eu torando o pau. Desculpa, playboyzada, mas é de nós que elas gostam. Os Agrobóis da roça, os Agrobóis da roça. Aqui nós planta nelas, planta milho e planta soja. Os Agrobóis da roça, os Agrobóis. Expoare, a maior do norte. Desculpa aí, playboy, mas é dos Agrobóis que elas gostam.